Beleza? Meu nome é Mr. Bean aí. Vamos lá, vou tocar umas modas boas pra vocês aqui. Só cantor top aqui, hoje só artista. Meus parabéns mesmo, galera. Eu abro a porta e puxo a cadeira do jantar. A luz de velas pra ela se apaixonar. Eu mando flores, chocolates e cartão. O meu problema sempre foi ter grande coração. Ligo no outro dia no estilo Don Juan. Do meu bem, meu amor, é domingo de manhã. Estou aqui com o Alessandro, DJ Alessandro, que tá com a Clix sempre nos eventos. Uma grande parceria com a Clix. E vai contar pra gente um pouquinho sobre esse evento. Bom, pessoal, esse foi o primeiro ano do Festival de Inverno da Clix, em parceria com o DJ Alessandro. Fiz a parte de som e iluminação. O ano que vem promete, a gente já está na expectativa de trazer mais gente para cá. O evento foi aqui em Toyota. E passaram pelo nosso palco aqui vários artistas. Félix Solo, que tem feito um trabalho legal com banda, coisa que é difícil no Japão. E hoje a gente teve banda aqui. E outros cantores também do Star Clix. E ano que vem, espere que ano que vem vai ser um evento bem mais legal, com proporções legais, e todo mundo está de parabéns nesse ano. De manhã, vamos pegar uma praia, ter saudade do seu beijo, trato todas iguais, esse é meu defeito. Coquetel Show e Coquetel Japan, que vai contar um pouquinho mais pra gente sobre o seu trabalho. O Coquetel Show e o Coquetel Japan já tá no mercado há bastante tempo, né? O grande professor Fábio tá com o curso agora, há já anos. Estamos encaminhando para, eu acho que, a 7ª ou 8ª turma. Nossa, bastante, já faz bastante tempo, né? Já faz quase 5 anos já no mercado. E conta pra gente como que foi participar daqui do Festival de Inverno da Clix. Foi muito animado, foi gostoso trabalhar. Uhum. Foi uma delícia. E pro pessoal de casa, tem algum número de contato? O pessoal de casa que queira fazer o curso de bartender? A forma mais fácil é pelo Facebook mesmo, né? Fábio, o barman. Uhum. É só adicionar ele. Pelo Facebook mesmo, ele já passa todas as informações, tudo detalhadamente. Bem bacana. Tá bom, muito obrigado pela parceria. É isso, tá bom, muito obrigada. Obrigado a vocês. Quem quer subir em cima do palco ali pra dançar? Eu consegui, dançou até agora. Quem tem coragem de subir ali pra dançar? Vamos lá, Rita. A Berê, cadê a Berê? Quem quer dançar em cima do palco, é só chegar aí. O meu problema sempre foi ter grande coração. Eu ligo no outro dia no estilo do Armando. Meu bem, meu amor, é domingo de manhã. Vamos pegar uma praia com saudade do céu. Estou aqui com o Felipe, da Perfect Look, que vai contar um pouquinho pra gente sobre o trabalho dele. Então a gente tá aí viajando no Japão aí, né? Levando nossos produtos, né? Moleca, Beira Rio, Visano, né? Calçados da Cota, DC também, né? E estamos aí sempre nos eventos brasileiros, esse evento aqui muito bacana. Hoje foi show aqui e creio que vai ter mais, né? Muito mais aí, mais eventos aí. Tamo junto aí, muito bacana. E pro pessoal que queira comprar, dá pra comprar pela internet ou não? Sim, tem como comprar pela internet e também acessando o nosso Facebook, Perfect Look JP. Lá também mandar mensagem pra gente, a gente tá sempre publicando os modelos novos. É que é algo que chega e já acaba, então não tem como a gente ter um controle. A gente publica lá, publica e aí o pessoal já faz os pedidos, a gente vai levando. A gente tá indo em um monte de lugares no Japão e tá feito um bom sucesso, tem feito um bom sucesso. E pro pessoal que quer entrar em contato com você, ou para perguntar, ou quando vai ter mais novidades de calçados, um número de contato? Sim, de 3 em 3 meses a gente está com novos calçados, né? E o meu número de contato, o nosso número de contato é 080-4222-1709. Muito
muito obrigada. E pessoal que ainda não conhece a Perfect Look, uma grande loja com vários calçados, masculino, feminino, não é isso, Felipe? Masculino e feminino, exato. Para todos os gostos. Todos os gostos. Tá bom, muito obrigada. Esse logo no olhar, canta o coração da gente, canta em qualquer lugar. Mas às vezes é preciso, não se deve segurar e brilhar mais um sorriso.